Oi, Jorma. Comigo aqui é diferente. Vamos ver se você não sai agora da sua bosta. Eu saí daqui. Eu saí daqui. Me esculhamba de novo. Quase eu saí daqui. Me esculhamba de novo. Porque eu paguei pra entrar aqui. Me esculhamba de novo. Vamos ver se você não sai agora daqui. Tira! Vai! Tira! Tem a vergonha, rapaz. Quem é você? Falta de respeito para as pessoas. Ainda fica com. Me chama de safada de novo pra ver se tu sai daqui agora. Me chama. Tira! Tira! Me chama de safada de novo. Vai! Tira! Tira eu daqui agora. Respeita, rapaz. Tira. Tu tem que respeitar. Não, isso. Tu tem que respeitar todo mundo. Ainda chega todo assim. Mundo não, você é casada. Todo mundo faz gentil, você é casada. Você é casada. Você não desce aqui agora. Eu desço a hora que eu quiser. Não, não. Eu desço vai. Agora? Mentira. Me agora. Não desço. Não desço, não. Eu não desço.